Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é o último vídeo do diário usando minoxidil. Sim, parei de usar, não funcionou e eu vou explicar tudo pra vocês nesse vídeo aqui, beleza? Se você é novo por aqui, se inscreve no canal, curte o vídeo que isso me ajuda demais. Pra quem acompanha esse diário aqui do canal, viu que eu falei várias vezes que eu ia usar até o final do tratamento, que são os 6 meses e tal, enfim, que eu iria fazer até o final. Eu fiz até o final, cheguei ao 6º mês usando minoxidil. Eu não gravei o vídeo do 5º mês porque não teve evolução. Então eu não tinha o que falar, o que mostrar no vídeo porque não tinha evolução. E eu tava com o dermatologista marcado e eu falei, não, vou no dermatologista entender o que tá acontecendo e aí depois eu gravo o vídeo explicando tudo. E vamos lá, é o seguinte, galera. O Dr. Marcelo, eu já gravei um vídeo com o Dr. Marcelo aqui no canal sobre o preenchimento que eu fiz nas olheiras. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Inclusive, se você tem vontade de fazer preenchimento de olheira, vai lá, porque eu te dou um bom incentivo pra você fazer esse preenchimento. Vai lá que o vídeo vai estar aqui embaixo. E aí, na consulta que eu fiz com ele, eu expliquei o meu caso, que eu tava usando minoxidil, crescimento de barba e tal. Falei que eu senti uma evolução, que tava nascendo os pelos aqui nessa parte, nasceu uma penugem, enfim. E aí, ele me examinou e explicou o seguinte. Existem alguns caras que têm um folículo na barba, mas os folículos não se desenvolvem por algum motivo. E aí são vários motivos que podem fazer com que o folículo não se desenvolva. Um deles é uma alopécia. Alopécia tem, enfim, tem gente que tem alopécia na cabeça e aí acaba no couro cabeludo e aí fica com falhas, sabe? Mulher acaba tendo bastante alopécia, né? Que não é diferente de calvície. E aí ela começa a ficar com essas falhas e aí trata e o cabelo ali volta. E aí isso pode acontecer na barba também. Então alguns caras têm isso, por isso que às vezes tem uma falha, às vezes a falha é aqui, enfim. Algumas falhas aí na barba, às vezes é só de um lado, ou só um pontinho redondo, então isso pode ser uma alopécia. E aí o minoxidil vai ajudar os folículos ali se desenvolverem, os pelos crescerem. E tem outras coisas, tá, galera? Não é só alopecia, não. Só citei essa, mas existem outros motivos que podem fazer com que o pelo não se desenvolva. Mas, pra isso, o cara precisa ter o folículo. Outra situação é, o cara que não tem o folículo, não adianta ele usar minoxidil porque não vai crescer o pelo, porque ele não tem os folículos no rosto. É a mesma coisa que você adubar e você regar uma terra que tá sem semente, não tem nada. Você vai ficar adubando, vai jogar água e não vai nascer nada, não vai nascer planta nenhuma porque não tem semente. É basicamente isso. Então, eu não tenho folículo, não adianta eu ficar adubando, né, passando minoxidil, que não vai nascer porque eu não tenho esses folículos. No meu caso, e no caso de quem não tem folículo, a única solução é fazer um transplante, né? E aí, o que acontece? Não adianta ficar usando minoxidil. E aí, por isso, esse é o último vídeo do Diário do Minoxidil. Eu fiz os 6 meses como eu tinha prometido aqui, e eu parei de usar por conta disso. Comigo não deu resultado, porque eu não tenho os folículos. Eu fui num dermatologista, e o dermatologista me examinou e falou isso. Então, ele me deu esse diagnóstico. E aí não adianta falar, ah, Thiago, é porque você usou da Kirkland, que era o que eu tava usando. Ah, uso do pente, uso manipulado, usa... Não adianta eu trocar de marca, galera. A questão é porque eu não tenho os folículos. E essa questão das patologias, né, que podem ter na barba e fazer com que os pelos não nasçam, não, o folículo não se desenvolva e aí o pelo passe por todas aquelas fases que tem, que é o pelo mais fino, aí vai, cresce, cai, depois cresce mais grosso, enfim, essas fases todas. Existem essas coisas, né, que podem acontecer pro folículo não desenvolver. Eu vou deixar um link aqui embaixo, que é do canal do Marco, e lá ele tem um vídeo falando um pouco mais sobre isso. O Marco, ele tem um canal que ele fala muito sobre barba, então se tu quer saber mais sobre barba, tal, quer ver vídeos de evolução, enfim, vai lá no canal do Marco, que tem vários vídeos assim lá no canal dele, beleza? E ele fala mais sobre isso. E aí é isso, galera, por isso que eu não tô usando, e não, eu parei de usar por conta disso. Mas tem o seguinte, no couro cabeludo, o minoxidil funciona, por quê? O couro cabeludo, né, você tem ali os pelos, os folículos, ainda tem essa questão também. Tipo, se você usa no couro cabeludo, porque você tá com queda de cabelo, tá começando a ter uma falha, uma entrada, mas você tem os folículos, beleza, vai lá e usa. Mas se você já tá careca, tipo, liso, sabe? A careca lisa, já não nasce mais nada, não tem folículo, também não adianta você usar um minoxidil. É o mesmo caso meu da barba, eu não tenho folículo, só um transplante. Então,
é a mesma história. Se você tem a careca lisa, não tem mais folículo, não adianta você usar o minoxidil. Você vai ter que fazer, se você quer ter cabelo, ou você usa, né, uma prótese, ou você vai ter que fazer transplante. Mas o minoxidil não vai te ajudar em nada, você só vai gastar dinheiro com isso, beleza? Então é isso, explicado pra vocês que estavam perguntando. Pô, Thiago, você não tá gravando mais o vídeo e tal, porque eu fiquei um mês sem gravar o vídeo sobre evolução do minoxidil. Tá aí, tá explicado, parei de usar. Como eu falei, eu usei os 6 meses e é assim, galera. Foi o que eu falei desde o início. Vou usar, se funcionar, vou falar, e se não funcionar, vou falar também, beleza? Só que no caso não funcionou, não é por conta da qualidade do produto. Não funcionou porque eu não tenho folículo. E aí fica esperto aí com qualquer marca ou qualquer produto que fique querendo, te prometa nascer barba, independente de qualquer coisa, galera. Se você não tiver folículo, não vai nascer. Então, de repente, o dinheiro que você vai gastar comprando um minoxidil, vale mais a pena você ir num dermatologista que vai te examinar e vai te dizer, olha, você tem folículos, pode usar o minoxidil. Ou ele vai falar, cara, você não tem folículos, não adianta usar minoxidil, senão você vai ficar gastando dinheiro e não vai ter resultado, vai ficar se frustrando e é um saco usar minoxidil todo dia. Cara, pelo menos eu acho um saco, as fronhas do meu travesseiro estão todas encardidas. Quem usa minoxidil, me diz aí qual é o estado da sua fronha, porque a minha ficou no estado sinistro. Beleza? Então é isso, deixa aqui nos comentários qual a sua experiência com minoxidil. Você que usa e dá resultado, deixa aqui nos comentários pra dar uma força pra galera que chegou aqui nesse vídeo, começou, quer usar, ou já tá usando e tá demorando, mas tipo, tá tendo um resultado. Deixa o seu comentário aqui pra você encorajar a galera. Não tô desencorajando ninguém aqui a usar, beleza? Não é isso, o intuito do vídeo não é esse. O intuito é contar pra vocês a minha experiência e dizer que, cara, de repente é legal você ir no dermatologista antes de começar, né, investir aí no minoxidil. Beleza? Então é isso, a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!